Salve galera, começando mais um videozinho pra vocês aqui hoje. Aqui é o seguinte, eu tô com essa bike aqui, ó, com essa Pole Aro 29. O cara, acho que tem uns 2 meses que ele comprou ela numa loja aí. E a suspensão tá fazendo esse barulho aqui, ó. Tá escutando? Bora. Talvez já sou bastante também. Se você tá nesse vídeo aqui, aí muita gente acha que a suspensão estourou. Realmente não estourou. A cabeça do parafuso aqui dentro, galera, tem uma bucha de silicone, tem, que ela funciona como batente, ela acaba estourando. E muitas vezes o cliente, o guri, é mais guri, né, usa a bike para empinar, aí aqueles batentes, ele estoura, né, ele abre. Aí eu vou desmontar ela certinho e vou mostrar pra vocês como que resolve esse barulho, tá? Tá por dentro do vídeo aí e vamos lá. Aí aqui pra começar, galera, você tem que tirar a roda, tem? E se você quiser tirar a suspensão do quadro, deixa ela solta que fica melhor. Mas se você não quiser também tirar a suspensão, só você tirar essas tampinhas aqui. Tira essas tampinhas, tira a roda que você consegue fazer a manutenção. Mas eu vou arrancar essa direção do garfo do quadro, porque eu vou fazer revisão nela. Eu vou aproveitar, já vou engraxar o jogo de direção dela também já. Aí aqui vai desmontar a direção, não tem segredo não, galera. Você tira esse parafuso aqui, afrouxa esse lado da lateral, tira essas arruelas. Se não sair, aqui tem uma borrachinha, você tira ela e já vai soltar já. Igual eu falei, depois você tirar as arruelas aqui, ó. Aqui tem uma borrachinha, tá vendo? Ela tem um corte aqui, ó. Você pega um trem de ponta e empurra ela pra cima que destrava. Beleza? Igual eu tô só com a mão aqui, não vou conseguir fazer isso. Mas é assim, tá vendo? Tem essa borrachinha, aquela que trava a suspensão. Aí, suspensão desmontada. Pra quem nunca viu o jogo de direção, é desse jeito aqui. As esferas, a bacia e o cone. Aqui é a esfera da parte de baixo e o cone. Pega um negócio, qualquer coisa com ponta, uma fenda. Tira essas tampinhas, tá? Que tava aqui. Pode tirar as duas. Aí você pega uma lanterninha, ilumina aqui dentro, galera. Pra vocês verem que chave que é aqui. Mas eu acho que aqui é a Allen 6. Se não for a Allen 6, é a Allen 5 ou a 10. A 10 sextavada. Igual aqui, ó. A chave. Essa aqui é a Allen 6. Eu soldo a Allen 6 na ponta de um ferro pra ir lá dentro. Porque é fundo. Você não acha uma chave em Allen comprida assim, né? Aí quando é suspensão mais comprida, por isso tem que ser grandão assim. Ó, aqui ó, tirou. Aí pode puxar. Ó, aqui, ó. Puxou e desmontou. Igual a chave aqui, ó, é uma Allen soldada na barra de ferro, tá vendo? Esse aqui é o parafuso que eu falei pra vocês. Até caiu a borracha. Olha ali. Essa borrachinha aqui, ó. Tá vendo? Ela fica na cabeça do parafuso, ó, os caras ficam empinando. Aí ela quebra. Aí o parafuso fica seco e fica batendo a ferro com ferro, né? Fica batendo aqui, ó. Isso aqui é barulho. Tá, tá, tá. Beleza? Aí só de trocar isso aqui. Aí tá o seguinte, essas borrachinhas não vendem, galera. A gente tem que fazer. Pega uma câmara de ar, faz um monte de arruelinha
Faz um furinho e coloca aqui. Até dá uma grossura mais ou menos disso aqui. Aí você já aproveita, já deixa lavadinho, igual agora aqui. Eu vou lavar esse aqui, vou lavar. Vou lavar a mola também. Já vou engraxar a mola. Aí quando tiver tudo no jeito, eu volto o vídeo aqui pra mostrar, colocando as borrachinhas e montando. Aí galera, igual eu falei pra vocês, eu peguei uma câmera de ar, cortei ela, fiz uns furos nela e cortei, tá vendo? Fiz um monte de arruela de câmera e coloquei aqui, ó. Ela vai ficar no lugar da bucha, tá vendo? Aí vai parar aquele barulho. Você pega um monte de câmera. O que eu tinha aqui mais fácil era isso, câmera de ar, né? Mas se tiver pedaço de pneu de carro aí, aqueles gomos de borracha que você quiser cortar também, vai de você. Se você quiser, tiver algum tipo de borracha aí, alguma coisa, eu botei na oficina aqui pra fazer isso, é a câmera de ar. Por isso que eu faço assim, mas vai de você. O que você tem que fazer é colocar alguma borracha aqui, ó, na cabeça do parafuso aqui, tá vendo? Porque ele é o batente, né? Pra não fazer aquele barulho mais. Igual aqui, ó. Porque eu tô sem, mas é bom também. Se eu tivesse uma fita isolante, passar uma fita aqui, tem? Abraçando tudo aqui, né? E fazer uma bucha mesmo, tem? Pega uma fita e passa aqui. Mas você não tem, vai ficar desse jeito. Igual tá o parafuso aqui, né? Eu passo as borrachas. Tipo, ela, igual eu falei, porque esse parafuso fica aqui, ó. Quando você empina, quando você baixa a suspensão, ela baixa e depois volta, né? Aí pá, aí bate. É isso aí. Igual que eu já aproveitei, eu já limpei aqui o cilindro já. Eu já vou limpar aqui também, engraxar. Aí eu já aproveitei, já engraxei a caixa de direção também. Já engraxei certinho. Já limpei as peças. Beleza? E é isso aí. Eu nem vou fazer o vídeo da continuação da montagem, porque pra montar é simples, galera. Igual o jeito que você tirou, né? Igual você pega aqui o cilindro aqui. Coloca o lado certo, tá? Cuidado pra você colocar o lado errado. Coloca do lado certo. Coloca a mola, né? Engraxa a mola, coloca. Monta de volta. E coloca o parafuso. Aí pega o parafuso, né? E coloca de volta aqui. Com a chave, né? Coloca na chave ali. E já era. E sobre a chave aqui, ó. É uma Allen, tá vendo? É uma Allen soldada numa barra de construção, tá? Aí eu tenho mais duas dessas. Eu tenho essa aqui, Allen 6, eu tenho uma Allen 5 e uma 10 dessa. E eu comecei o vídeo ontem, aí eu tô finalizando hoje, porque ontem já tava tarde já. Aqui as pecinhas e é isso aí. Valeu, se você gostou do vídeo, galera, deixa seu like aí, deixa seu comentário e se inscreve no canal. Ajuda nós a bater pelo menos 1000 inscritos aí, pra nós monetizar esse canal e pra dar um incentivo pra gente gravar mais também. Se você tem dúvida de algum vídeo, de alguma coisa, deixa no comentário aí que eu faço, eu tento fazer. Eu gosto de regulagem de freio, de regulagem de marcha, de central, de qualquer coisa da bike, tem? Desempenar, colocar selante, barulho em catraca. Muitas vezes você lava a bicicleta, o barulho fica na catraca. Se você quiser, eu faço vídeo mostrando como tirar esse barulho também. E sobre essa suspensão aqui, tem que ser suspensão desse modelo aqui, tá? Suspensão simples. Essa aqui é uma bike de 1000 e poucos reais, não é uma bike cara, tá? É uma bike barata. Igual essa suspensão 29 assim, simples. Suspensão 26 também. Igual a bengalão, aquela simples também. Tipo essa aqui também, a manutenção é a mesma. Aro 24, aro 20. Beleza? Uma suspensão simples, tem? Não é suspensão de ar, hidráulica não, tá? Aí aqui lá é outra coisa já. Aí já é uma coisa mais detalhada. Mas é isso aí, tamo junto. Valeu, fui, obrigado por assistir o teste.